Fala galerinha do YouTube, beleza? TG Walker Craft aqui, trazendo pra vocês mais um vídeo. E bom galera, dessa vez eu venho trazer pra vocês uma teoria sobre o Enderman, galera. Bom galerinha, primeiramente, continue me ajudando aqui na divulgação, né? Deixando seu like aí, se inscrevendo no canal se ainda não for inscrito, ok galera? Não apenas se inscrevam, mas acompanhem os vídeos aqui do canal. E bora lá! Bom galera, hoje venho nos trazer uma teoria sobre o Enderman. Sabemos que o Enderman é um mob originado no The End. Mas qual é o verdadeiro objetivo do Enderman no seu mundo de Minecraft? Pare para analisar seus sons. O que é o Enderman? Para explicar melhor essa teoria, alguns de vocês devem saber que muitos mobs foram removidos do jogo até a atualidade. Entre eles, o mob que foi removido há muitas versões atrás, por exemplo, o humano. O humano foi o mob removido do jogo, mas por que dá ênfase a este mob? Aí que é o começo de tudo. Diz a lenda que o humano foi removido do sistema por ser um mob ganancioso, que queria mais poder do que o mob padrão, o Steve. Isso pode ser afirmado porque quando o humano era spawnado no mundo padrão, ele corria atrás do jogador e o matava. Sua ganância era tão forte que ele queria até mesmo o poder do Ender Dragon. Só que o poder do Ender Dragon era tão forte que o humano não conseguia derrotá-lo. E ele pediu o Ender Dragon por misericórdia. O humano falava assim: "Suplico por sua misericórdia, e eu me tornarei o seu servo amaldiçoado seguindo o seu legado." Quando terminou essa frase, caiu um raio sobre o humano. E seu corpo estava sendo modificado pelas células do fim, permitindo voltar ao mundo primário e ter a chave para outros jogadores irem ao The End. Isso explica a pérola do fim, ou melhor, dizendo, a Ender Pearl, que ele dropa quando nós o matamos. Enfim, o mob humano é o Enderman, o homem do submundo. Se escutarmos o som do Enderman, cada um tem seu significado. Voltamos para analisar o último. Por que entre todos esses sons, teriam para sempre? Será que é ele sentindo suas memórias do passado? As lembranças que os atormentam? E te assombram a cada um desses dias e sua eternidade. Há boatos no Minecraft que o Enderman raramente transmite uma mensagem codificada. Onde a tradução disso seria: sou um homem aprisionado a este pacto, o pacto de trocar a própria vida por misericórdia. Bom galera, basicamente isso foi uma teoria, tá pessoal? Pode ou não ser verdade, ok galera? Bom galerinha, foi basicamente isso, espero que tenham gostado. Se gostou desse vídeo, já sabe, like aí, se inscreva no canal pra tá me ajudando aqui na divulgação. Não apenas se inscreva, mas acompanhe os vídeos aqui do canal, tá pessoal? Lembrando novamente que são vídeos de segunda a sexta, às 1 da tarde, então não percam. É só isso galera, muito obrigado por ter assistido o vídeo e até a próxima. Valeu, fui!